Olha, esse bloco vai ser o mais difícil de todos, porque a July está mandando esse frango. Tem um empanado de... É o empanado de que é? Não, não. O empanado tem uma farinha coisa de mandioca. Farinha de mandioca. Tá maravilhoso. Esse é o diferencial. Imperdível. Muito sequinho, não. Né? Tem a carne também. Tem também a batata frita. A batata frita tu comeu quase toda. A batata frita eu acho que já foi quase toda, não. Eu comi quase toda. Então, aquela história assim de vir na feira, loucura por sapato, dizer assim, não vou botar o pé na jaca. Aliás, Lu, tu conhecia o trabalho dela, né? Já conheci o trabalho dela, é maravilhoso. A gente levou o food truck da July no ano passado, no Grande Dia. E o pessoal curtiu demais. Esse ano ela não esteve lá com a gente, porque ela foi pro Kerby de São Miguel, porque bateu na mesma data, né? Agora que ela já tá intimando ela pro ano que vem estar com a gente de novo lá. Mostra na Conline. Aqui pra mim, ó. Porque olha, uma pessoa com Parkinson, não mostrar, olha, isso aqui não dá. Cacau e leite. Tá? Olha, é brigadeiro de pote, de colher. Brigadeiro de colher. Meu Deus do céu. Brigadeiro de colher. Alguém traz uma colher para nós. Aliás, nós temos que trazer uma colher da Tramontina. Aliás, experimentar, é, né? Exatamente. Aqui só tem garfos, facas. Aliás, o Valcir trouxe, não sei se a câmera pode focar. Com a ponta da faca dá. Olha ali. Alejandro. Não, não, mas é. Com a ponta da faca dá. De colher mesmo, né? Então, olha esse faqueiro que eu tinha falado de pizza. Aliás, a gente falou em pizza e mas nada... A pizza é depois, é no final, é a pizza com a cerveja, lembra? Mas Lu, realmente é encantadora essa feira, né? É muito bom, né? A gente pode vir pra cá, trazer a família inteira e aproveitar um pouquinho de cada coisa. Fizeste algumas compras ainda? Né? Ah, eu já fiz, né? Tem que vir aqui comprar. Mulher não pode viver sem sapato, né? Tem que curtir. O curso de modelo, de moda no Senac. Isso. Nós estamos agora com os cursos técnicos, né? Com as inscrições abertas para o técnico em produção de moda, que ele inicia em março do semestre que vem. Estamos em andamento com o técnico de modelagem, né? Que ele já está em andamento e está com as vagas abertas para o outro semestre. Além disso, temos os cursos todos da beleza, né? Manicure, tem curso de personal stylist também. Tem os outros cursos técnicos de administração, EAD. A grade do Senac é enorme, né? Casualmente, coloquei ao redor do meu copo um lenço rosa, porque também, em parceria com a Liga, agora em homenagem ao Outubro Rosa, nós nos engajamos, né, na campanha da Liga. Fizemos o pessoal da moda, a equipe desenvolveu um projeto maravilhoso de execução de lenços com várias empresas parceiras, né? Aliás, o Grupo Sinos está também com os lenços lá na recepção, né? Sim, que as maravilhoso. Pessoas podem doar o seu lenço na recepção do Grupo Sinos. Isso é, eu acho que esses incentivos, cada um fazendo um pouco, né? Quando tu vê, isso é que nem espírito de Natal, né? Sim. Toma conta do lugar, né? E todo mundo quer fazer e alguma coisa, né, o lenço pode fazer muita diferença na vida de uma pessoa que teve que fazer o tratamento, né? Com certeza. E depois tem o seguinte, eu acho que o bacana é isso, né? Quando tu prolifera uma ideia, o bacana é que daqui a pouco não só quem precisa efetivamente fazer o uso vai estar usando, como ele acaba sendo um adorno que ele volta para a moda, né? Sabes que em 2001, quando eu tive o primeiro tumor, eu trabalhava no Câmera 2. Eu fazia muito merchandising lá na TV. Então era Kia, carro, não minto, era Guirin na época, né? Então eram 12 comerciais por noite que eu tinha que fazer. Aí eu disse assim para o médico: se o senhor me mandar para fazer quimioterapia, ninguém vai querer me contratar para fazer. E aí eu vou morrer de fome, né? Porque ou tu morre de doença ou morre de fome, né? Aí disse assim: olha, nós vamos fazer o seguinte, então, já que tu tens esse problema, né? Então nós vamos fazer rádio. Se em 30 dias não resultar, daí nós vamos ter para quimio. Porque autoestima, e aí graças a Deus não precisa fazer quimio. A autoestima, ela é fundamental, né? No meu caso era para trabalho, né? Uhum. Mas na mulher, o cabelo é tudo, né, Lu? Aparência, né? Eu acho que você já se imaginou sem cabelo? Eu acho que isso deprime muito a pessoa. Além da doença, né, de receber aquele diagnóstico, ainda tu tem a consequência do tratamento. Eu acho que isso que te deixa muito mais deprimido. E essa iniciativa também, né, do pessoal fazer peruca, também eu acho muito legal.
Porque daí a pessoa, ela está passando por aquele momento difícil, mas a autoestima dela não pode se solidariza, baixar, né? Eu e acho os outros que se solidarizam. Deixa de ser um tabu, né, Lu? Todo eu mundo acho embarca, que... claro. Agora, o único careca que tem autoestima lá em cima é o Rodebush. Ah, verdade. Mas ele tira muito bem de lenha para isso. É um semi, ele é um protótipo só. Você está sempre de alto astral. Principalmente agora nesse projeto do filme Anitta. É isso, né? É, eu tô muito contente com a minha careca, né? Não adianta, eu já me acostumei. Já é uma marca registrada, uma, né, marca Fernando? Registrada, quantos anos que tu é careca? Olha. Tu nasceu assim? Isso é marca registrada. Eu se tu visse as minhas fotos com 17, 18 anos de idade, eu era cabeludo, de frangir. Tipo teu filho. Eu era mais ou menos que nem o Rock Verlan. Esse cabelo dele. Eu olho pra ele e eu lembro, mas eu tinha o cabelo idêntico a dele. Idêntico, assim. Então é uma coisa... Mas aos poucos foi caindo, claro, e tal, foi indo. Eu vou lá do filme, que daqui a guardar. Pouco a gente passa o programa. Aí o Rodrigo disse assim, Alejandro, tu falou de tudo menos do filme, né? Do filme, então tá. Então, Filme Anitta, dia 21, às 15 horas e 20 horas, no Centro Municipal de Cultura de Novo Hamburgo. Aberto para escolas, aberto para a população em geral. A estreia do filme Anitta, que já esteve no Festival de Gramado deste ano, a convite no festival, foi um sucesso enorme, casa lotada em Gramado, agora participando, concorrendo no Festival do Rio de Janeiro, concorrendo a 8 prêmios. 8 prêmios no Rio de Janeiro. Opa. 8 prêmios do Rio de Janeiro, é uma aula de história. O filme. Quem é o diretor do filme? Rolando Christian Coelho. Não, diretor, diretor é Olindo, Olindo. O roteirista é o Rolando Christian. É um historiador, um professor historiador, que é da imprensa de Santa Catarina, de Sombrio Santa Catarina. E qual tem o jornal e rádio no locais. Filme? Oi? O teu envolvimento no filme? Eu forneci algumas pessoas, alguns figurantes para ele, ajudei um pouco na produção. Eu sou amigo pessoal do Jackson Antunes, por exemplo. No filme nós temos o Sebastião Vasconcelos, Jackson Antunes, me ajuda. Temos Neuza Borges, Jackson Antunes, Germano Pereira, Anselmo Vasconcelos... Luciano Zafir. E ele foi filmado em Santa Catarina? Santa Catarina e na Serra Gaúcha. Em São José dos Ausentes e Canela. Opa! É. São Francisco de Paula também tivemos algumas cenas. Gravamos. Eu gravei só em Santa Catarina, mas o elenco adulto gravou aqui também. E a história é do primeiro casamento da Anitta. Até o filme... Poxa, eu vou fazer um spoiler aí agora, né? O filme termina com o primeiro casamento de Anitta. Ou não. Ou não, né? Não, termina assim. É a história do nascimento de Anitta. Porque nós conhecemos toda a história da Anitta com Giuseppe Garibaldi. Exato. A partir dele, né? A partir dele. Por isso, é muito interessante... Esse resgate, né, da história dela. Um resgate de uma história que não se conhecia. E foi uma pesquisa muito grande do Rolando sobre justamente esses primeiros 14, 15 anos da Anitta. Agora, quando se fala... E daí justifica por que ela as é assim depois. Aconteceram. Agora, é quando se fala muito em Anitta Garibaldi, Giuseppe Garibaldi, se traz outra vez a história de que agora, recentemente, na época das eleições, separar os 3 estados do Sul do resto. Certo. Você é a favor? Eu sou a favor. Por quê? Eu sou a favor. Talvez a gente pudesse juntar São Paulo junto, que daí ia ficar bem legal. Vem o PIB junto. É, mas São Paulo justamente é o contrário de toda essa história, né? Exato. Mas eu acho que o Brasil é um país muito grande e nós estamos com uma dificuldade muito séria de trabalhar com esse país grande. As pessoas, me parece, que não têm, não sabem trabalhar com um país da enormidade que é o Brasil. De repente, com essa possibilidade de Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná formarem um pequeno país, uma confederação, sei lá, alguma coisa diferenciada, eu acho que nós teríamos uma autonomia maior, porque a gente sabe que nós fornecemos muito dinheiro lá para cima, para o norte do país, não desmerecendo as pessoas que moram lá ou coisa nesse sentido. Mas acho que nós temos possibilidades de gerar aqui mais empregos, é um país, esses 3 estados são mais politizados, né? Haja visto que tantos presidentes e bons políticos já saíram daqui, alguns maus também, né, e tal, mas acho que nós temos amplas condições
de ter um país no Rio Grande do Sul, do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná serem um país. Magda, tem algum posicionamento a respeito disso? Eu nunca fui separatista, né? Mas eu concordo que nós temos alguns grandes diferenciais, né? Que nos credenciariam para isso. Porque eu acho que a enormidade, né, o tamanho do país em si, ele acaba ficando com interesses muito diversos, né, Alejandro? Eu, particularmente, assim, quando eu fui diretor da Ubra TV, conheci quantos gaúchos moram na região oeste, né, do nosso continente, de certa forma, porque o país é continental, né? E eu vi que o Rio Grande do Sul se espalhou até Roraima, né, até o Acre, de certa forma. Então, se você vê que tanto o Grêmio como o Internacional tem mais torcedores fora, porque justamente todos os gaúchos levaram, né, a sua cultura. Então, eu acho que separar, inclusive eles, dos nossos estados seria como dar as costas, porque eles também tiveram que sair porque o Rio Grande do Sul não deu para eles o trabalho que eles precisavam desenvolver. Então, acho que seria virar as costas para aqueles gaúchos que colonizaram Mato Grosso. Convida eles para voltar. Pois é, mas seria injusto porque eles já fizeram também a sua região. Então, claro. Sei, eu acho que o Rio Grande do Sul, ele já tem um país continental que poderíamos pensar em outro tipo de coisa, se acho não que separar, o bacana, geograficamente. Acho que o hino, nosso hino, ele tem uma frase ali que ela já é bastante utilizada como espelho no resto do Brasil, né? Que é: sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Então eu penso que muito do que se faz aqui, muito do que se exporta daqui, muito do que acaba servindo de exemplo para outras lideranças e outros estados aqui do país, acho que isso por si só já nos engrandece muito, né? Até que já a política dos últimos tempos não tem sido muito boa para nós, né? Até porque um deputado saiu agora ultimamente nas páginas policiais, né? Bom, então, final de programa, Estação Hamburgo vai ficando por aqui. Obrigado aos nossos convidados especiais. Obrigada pelo convite. Que bom te ver, Lu. Igualmente, da mesma forma. Boa sorte, dia 21 estreia. Dia 21. 15 horas e 30 minutos. Isso aí, às 15 horas e às 20 horas. Perfeito. Magda, prazer em te rever. Prazer em te rever. Um grande abraço para o pessoal do Senac. Muito obrigada. Fernando Rodenbusch, na cadeira do secretário de Cultura, quem sabe. Ó, quem sabe, vamos ver. Dia 1º de janeiro vamos se prestigiar, com toda certeza. Tenho certeza que, se você não for o secretário, certamente estará em algum lugar da cultura. Temos boas pessoas em Novo Hamburgo também. É verdade. Mas você é uma delas. Obrigado pela sua sintonia. Fique na audiência da Vale TV, que continua com a sua programação muito extensa dos comunicadores da nossa cidade. E você sabe que você me encontra todas as noites, às 11 horas da noite, no Revista do Vale. Muito obrigado pelo convite ao Rodrigo de apresentar o programa especial diretamente da Feira da Loucura de Calçados, aqui no Estação Hamburgo, muito, muito especial. Obrigado pela sua audiência. Até a próxima oportunidade. Obrigado a toda a equipe. Até lá.